Charlotte! Tá tudo bem você e seus piruzinhos aí? Eles estão todos lindos, hein? Nosso pinteirinho provisório. Oi, menininhas! Como vocês estão lindas! Ali são as galinhas que tiraram os pintinhos. Aqui já são os pintinhos maiores. Ali, ó, tudo sem vergonha, fuçando, ciscandinho. Vocês estão ciscando aí, menininhos? Tem mais alguns pra cá. Oi! O que você está procurando aí? Você está procurando bichinho? Olha aquele safadinho ali, pessoal. Só de olho tentando achar um jeito de fugir. E a Charlotte? E a Charlotte? E aqui são alguns que estão separadinhos, ó, pessoal.